aqui, né? Aí as lâmpadas, percebe que o brilho dela não se, dessa não se altera. Por quê? Elas estão sujeitas à mesma DDP, elas estão sujeitas à mesma variação de energia. Só que aqui é a energia para uma lâmpada e aqui eu tenho que distribuir para três lâmpadas. Se eu venho e apago essa, o brilho aumenta. Se eu venho, se eu apagar essa, ó, o brilho vai continuar a mesma coisa. Certo? Essas daqui, ó. Aqui fica mais visível. Quando eu tenho a mesma DDP, isso daqui é uma associação em paralelo. Essa lâmpada está recebendo 110, essas duas 110, essas duas 110. Mas esse ramo que está recebendo 110, ele divide por 3. Por quê? Em cada uma vai ter uma queda de potencial. Então a energia desse ramo é 110, mas cada lâmpada vai tá, não vai estar tá recebendo diretamente esse 110. O trecho inteiro vai estar tá recebendo. Essas daqui, eu botei esse interruptor só para a gente ir vendo, ó. Né? Quando eu divido por 3, o brilho tem que diminuir. Por quê? Porque estou tendo mais uma queda potencial. Né? Quando eu ponho só duas, essa queda potencial diminui. Então, a energia que cada uma vai receber aumenta. E se eu tivesse só uma, o brilho é esse daqui.